Que tem eu acho com muito você. Legal, acho muito tocante, acho muito bacana mesmo. Lógico, muito bacana, é muito satisfatório. Ela está participando do Shadow Brasil Jovens Talentos. Canta muito. É? Ela está ainda participando. Bia Negreiros. Afasta de mim esse cálice, Pai. Afasta de mim esse cálice, Pai. Afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue, Pai. Afasta de mim esse cálice, Pai. Afasta de mim esse cálice, Pai. Afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue. Tanta força bruta, Pai. Afasta de mim esse cálice, Pai. Afasta de mim esse cálice, Pai. Afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue, Pai. Afasta de mim esse cálice, Pai. Afasta de mim esse cálice, Pai. Afasta de mim esse cálice tinto de sangue. Como é difícil acordar calado, se na calada da noite eu me dano. Quero lançar um grito desumano, que é uma maneira de ser escutado. Esse silêncio todo me atordoa, atordoado, permaneço atento na arquibancada pra qualquer momento ver emergir o monstro da lagoa. Pai, afasta de mim esse cálice, Pai. Afasta de mim esse cálice, Pai. Afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue. Afasta de mim esse cálice, Pai. Afasta de mim esse cálice, Pai. Afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue. Talvez o mundo não seja pequeno, cálice. Nem seja a vida o fato consumado, cálice. Quero inventar do meu próprio pecado, cálice. Quero morrer do meu próprio veneno, cálice. Quero perder de vez tua cabeça, minha cabeça, perder teu juízo. Quero tirar fumaça de óleo diesel, me entregar até que alguém me esqueça. Muito obrigada. Bia Negreiro. Espetáculo. Essa é a grande atração do Parabéns, nosso hein? Shadow Brasil.